Sejam muito bem-vindos e hoje a família Palalu está diferente. Não vamos mostrar só as belezas e praias de Bertioga, mas também essa belíssima casa que está disponível para venda e também locação por temporada, ok? Ele não aluga mensal. Vem comigo que eu vou mostrar a casa. Aqui é a sala bem ampla, como vocês estão vendo. Ah, Lu, peraí que eu vou contar uma coisa. No final desse vídeo tem uma mega novidade, então já deixa um like aí, se inscreva no canal da família Palalu e acompanhe a gente em todas as redes sociais. Mas fica até o final que tem uma novidade que você vai ficar, de queixo caído. E Palalu, aqui é a parte da sala. Pessoal, bem ampla, hein? Bem ampla. Uma mesa com 6 cadeiras, mesa de madeira. Espaço ao redor. Antes de chegar no canto, vem aqui. Pra aqui, a locação aí, sofazão enorme, né? Televisão, tem bastante espaço. Tem um lavabo aqui embaixo. Tem um lavabo aqui, completo. Bem bonitinho. Olha aí, porta-camarão. Tá vendo? Agora, arrumadinho. O canto do guerreiro. Agora a gente vai mostrar um espaço aqui que geralmente é o canto do guerreiro, né, pessoal? Dá uma olhada nessa churrasqueira, pessoal. Fala sério. Dá uma olhada nessa churrasqueira. E a melhor parte, você tá fazendo seu churrasco aqui, não molha, pessoal. Tudo pia, fechadinho, fogão, bonitinho. Fala sério. Tentante. Muito bem ajeitadinho, né, pessoal? Muito bem arejado. Galera, não tem nenhum problema com a casa. É que ele comprou para investir, para ficar com a família e mudou os planos. Mas em relação à casa, a localização, como vocês podem ver, fica 20 metros do mar. Você dorme com o barulhinho do mar. Para quem vai alugar para temporada, tem todos os utensílios aqui? Tem. Tudo, né? Tudo utensílio aqui, Tem panela. Tem olha tudo, aqui. Aí embaixo, né? Aqui. Onde que é? Aqui, pessoal. Todos os utensílios. Tá vendo? Quem for alugar para temporada. Tem varalzinho. Varalzinho aqui. Logo aqui atrás tem um tanque, né? Bem aqui, tem um tanque. Tem uma baguncinha aqui, mas tem um tanque. Detalhe. Aqui geladeira. Parte de baixo. Essa é a parte de baixo da casa, pessoal. Agora a gente vai subir e mostrar a parte de cima para vocês. Tem um armarinho aqui, que você pode guardar algumas bugigangas, umas raquetes de praia, bola, né? Para não deixar espalhado. Pessoal, é considerado o melhor bairro de Bertioga. Pessoal, madeira, hein? Madeira envernizada, pessoal. O melhor vou deixar para o final, não vou mostrar agora. Tô subindo aqui. Subindo a escada, você dá de frente para um banheiro. Para mais um banheiro, né? Isso, aqui é um banheiro com chuveiro. Olha como que é o banheiro. Bem arrumadinho também. Toda box de vidro. Arejada. Espaçoso, hein, pessoal? Dá para tomar um banho de boa. E agora é o quê? O quarto. Esse é o primeiro quarto, né? O quarto. Primeiro quarto. Mostrar o armário. Bem arejado, como vocês podem ver. Pra guardar bastante. Vou mostrar aqui daqui da porta pra vocês verem o quarto. Tem uma cama de casal, e mesmo com a cama de casal, tem todo um espaço pra se locomover tranquilo. Tem mais um móvel aqui, Sim. Tá aí a Patrícia aqui dentro, de boa. Uma cama de casal, uma porta aqui, belíssima. Que você vai sair numa sacada, vai ter uma vista lateral aqui, Tanto a vista da rua aqui da João Ramalho, como também uma vista que se não fosse as plantas ali, também daria pra ver o mar. Aqui é um outro condomínio, tá, pessoal? Não é o mesmo. Vamos retornar ali. Vamos pro segundo quarto, Esse é o primeiro. Banheiro logo ali, E aqui a gente vai pro segundo quarto. O segundo quarto. O que não falta é colchão, né? Tem duas beliches. Duas beliches, Essa daqui, com colchões, tudo já prontinha. Mais um colchão de reserva. Esse tá novinho. Novinho, pessoal. E aqui é dois colchões, né? Não é só um, não. Então, espaço é para quem vir em galera grande, vai ter, hein, pessoal, dormir. Mais agora um armário aqui, ventilador de teto, que não pode faltar, né, porque aqui é bem calor. Mais uma porta aqui, balcão, né, que vai dar acesso a outra sacada. É a mesma visão da anterior, você também vai ver a João Ramalho. Vai ver a vista dessa sacada aqui, que também faz parte da sua casa. E a vista do condomínio ali, E agora a gente vai para a última parte. Eu só não sei se no primeiro quarto tinha ventilador, né? Vamos mostrar aqui para ver se tem ventilador de teto também. Também tem ventilador de teto, pessoal. E agora, a última. A suíte, pessoal. Lu, suíte. Faz silêncio. Vem cá, faz silêncio. Só para ouvir o barulhinho do mar.
Muito gostoso. Ouviram, pessoal? É. Já com cama... Ventilador também. E mesmo com a cama de casal, dá para se locomover tranquilo. E tem o banheiro. Cama de casal. Mais um guarda-roupa aqui, pessoal. Ó. Muito bacana. E aqui, o banheiro da suíte, que não poderia faltar. Box também, ó, de vidro aí, ó, pessoal. Entro de boa, dá para você ficar aqui dentro, tomar aquele banho. Bem bacana, pessoal, para quem curte. Para quem ficou até o final do vídeo, eu falo a novidade aqui ou lá embaixo? Daqui a pouco a gente fala, porque eu vou falar para vocês, são três banheiros, três quartos, uma sala ampla, né? Ah, e tem direito a uma vaga de garagem. Isso. E mesmo quem tiver mais de um carro... ou vier com algum parente, nas proximidades, é super tranquilo para o veículo. E aqui é o aquele ponto ápice, né? Quando você sai aqui, ó, na sacada da... Ali já é o mar. Da suíte, você já vê o mar, pessoal. Vou tentar aqui aumentar a tela. Se não fosse essa planta aqui, ó, que tá aqui na minha frente. Deixa eu ver. Aqui, ó. Tá vendo? Daria para ver o mar, ó. Tranquilamente, mas dá pra ver um pouquinho dele, ó. Aqui nós estamos a praticamente uns 30 metros do mar, bem próximo mesmo. O condomínio é muito bem cuidado, o zelador daqui, ó, cuida bem do condomínio. Sempre tá aí, ó, passando a roçadeira aí na grama. A Laurinha ali embaixo, esperando a gente, né? Vale muito a pena. E... valor? Vai falar o valor? Ou ele entra não, em contato, né? Lá embaixo. Falar a novidade? Vamos retornar. O bônus, né? É o bônus, pessoal. O que vocês acham que é o bônus? O que será? Será que é um jantar se você adquirir a casa? Será que é o... Depois que eu vi aqui, que eu vi que eu tô combinando com o sofá. É verdade. E qual é o bônus, Paty? É um jantar ou o que que é? Eu tô bonita aí, porque é uma coisa legal. Hein? Eu tô bonita? Tá linda, maravilhosa. Pessoal, o bônus é que ele tá... vendendo a casa com porteira fechada. Isso mesmo, galera. Ou vai seja, tudo dentro. É só chegar... e entrar e ficar. Galera, eu não vou falar 100%, que aí a gente tem que ver se ele vai deixar a televisão, alguns utensílios pessoais, né? Ah, sim. Mas os móveis mesmo, vai ficar tudo. Sofá, cama, mesa... já tá tudo incluso. Peraí. E o valor... E o valor? Pra falar. Quanto que é que você acha que é? O Luciano achou barato. Hein? O Luciano achou barato. Quanto você acha? Ah, não sei. Vou aproximar pra ela falar, hein? Não. Quanto você acha que é? Eu não sei. Você sabe? Vai fazer mistério? Fazer mistério, né? Quantos vocês acham que vale? A gente só vai responder lá nos comentários. Detalhe. Tá no melhor bairro de Bertioga. Melhor bairro de Bertioga. Bairro do Maitinga, pessoal. Bairro do Maitinga. Avenida João Ramalho, perto do Sesc. Isso. Aqui da praia do Maitinga. Rua, isso mesmo. 20 passos, 20 metros do mar. É só você sentir aqui. Quer mostrar lá fora, Lu? Aqui é o a parte de fora do condomínio, pessoal, ó. Não, aí não, aqui, ó. Tá vendo? É a parte de fora. Aqui é uma parte compartilhada, tá? A Laurinha esperando a gente aqui, ó. Vai, ainda que eu vou procurar uma chave. Porque assim, abriu aqui já tá no mar. Ah, é mesmo. A Patrícia vai mostrar a distância do mar ali, ó. A gente não falou o valor ainda, eu sei. Pessoal, calma. Calma que vocês vão saber o valor. Mas tem que ter calma. O tempinho aqui tá nublado nesse domingão. Olha aqui que eu falei pra você que é bem cuidado, pessoal. Pé de coco. Seu Toninho tá sempre aí cortando os cocos aí, ó. Pra poder tirar. Tem bastante coco, pessoal, porque ele tá de férias, né? Ele retorna. Ele retorna agora, acho que dia 10, né? De férias. Aí ele já limpa tudo isso daqui e fica ótimo. Deu pra contar os passos? Não contei, mas nós estamos dentro do condomínio. Olha aí, pessoal. Ó, saiu aqui da portaria, do portão. Esse portão social. Dá uma olhada nessa vista, pessoal. Pessoal, dá uma olhada nessa vista, pessoal. Eu acho que eu vou contar aqui, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
1, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Vou contar aqui, o random dá 80 passos. Vai dar o quê? Muito próximo, pessoal. Bem próximo de casa. E aqui é o mar. A praia aqui é a praia do Maitinga. Essa parte aqui é onde fica o motorhome parado, onde fica o estacionamento. Pessoal que vem aí como visita, pode deixar o carro parado aqui que é seguro. Outros deixam nessa rua. Galera, vale muito a pena mesmo. Eu vou retornar ali pra você ver, ó, como é próximo. Não tem segredo, né? Eu, praticamente, eu acho muito barato o valor que ele tá pedindo. Eu mesmo falei pra ele. Mas ele decidiu vender por motivos pessoais. Que não vem ao caso o motivo, mas não tem nada a ver com a casa, pessoal. É motivo mesmo, pessoal, igual eu falei. Laurinha aqui, ó, andando no veículo dela. Bem sossegado pra criança. A Laura se diverte bastante. A gente tá perto aqui de farmácia. Tá perto de hamburgueria, supermercado, de escola pública. Escola particular mesmo. Tem umas duas aqui bem próximas. Excelente localização. Melhor bairro de Bertioga. Segurança, infraestrutura, perto do mar. Pessoal, agora algumas curiosidades. Ele não faz troca. É. Não faz troca, é somente venda. Isso. Aceita financiamento. E tá com preço excelente, levando em consideração que é o melhor bairro de Bertioga. Valorização que está asfaltando as poucas ruas que tinha de areia aqui próximo. Isso mesmo. É, o prefeito tem uma mora aqui próximo, ou seja, de localização é excelente. Agora, sobre o valor, a gente vai deixar nos comentários. Beleza? O primeiro que perguntar lá nos comentários, a gente informa o valor e todo mundo vai ficar sabendo. Todo mundo vai ficar sabendo. Falou, pessoal. Até o próximo vídeo. Beijo no coração. Deixa aquele like maroto, tá. Que é muito importante. Lu, deixa eu te falar. Nós não somos corretores e nem vamos começar esse trabalho aqui. É uma família que a gente gosta demais, tem um muito especial, gente. Eu vou até sentir falta, assim, realmente, quando ele vender, porque são pessoas extremamente incríveis na nossa vida. É. Mas a gente não é corretor, tá bom? Mas a gente vai passar todas as informações e o contato do corretor que fica responsável pela venda da casa. Isso mesmo. Pessoal, aquele monte de areia lá na frente, ó, lá, ó, onde passou o carro, ali é obra, tá? Mas ali não é daquela forma, não. Ali é uma obra que estão fazendo, vão asfaltar toda aquela parte ali do canal, mas vai ficar top. Manda um beijão pra galera aí. Manda um beijão. Tchau, pessoal. Tchau, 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 tchau. Tchau. Beijão, hein? Invistam, hein? Pessoal, só perguntar lá que a gente informa, tá? Até mais. Beijo no coração.